O problema é se esse asteroide mudar a rota para o Brasil, hein? Para o nosso planeta Terra, né? Nós temos um cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter, com cerca de 11 bilhões de asteroides ou corpos que estão circulando, que pesam mais de 50 quilos. Claro que milhões muito menores. Todos os dias a Terra é atacada por meteoritos, que são pequenos, que são destruídos pela atmosfera, porque eles entram numa velocidade muito grande e se fundem. Só que quando o tamanho deles é muito grande, essa civilização pode desaparecer, como os dinossauros desapareceram há 65 milhões de anos. Isso está comprovado, que foi o resultado da queda de um asteroide com 20 quilômetros de comprimento e que pesava, com a velocidade que ele atingiu, um trilhão de toneladas. Imagine a explosão que deu e o planeta se cobriu de detritos e de fumaças durante 150 mil anos. Né? Isso acabou com 3/4 dos seres vivos. Né? Mas eu fiquei assustado com essa invenção aí. Aliás, nós estamos aqui por causa dele. Não existia mamífero. Abriu as portas para nós, né? Não? Foi. Eliminou os dinossauros e vieram os mamíferos depois de alguns milhões de anos.